aí, meu jovem? Nosso amiguinho aqui, Gordinho da Jogaterica ali, ó. Sempre nos vídeos. Isso aí, não botar aí na caixa aí, né? E Célio, o rei da solda elétrica. Fazendo as estruturas aqui da caixa de som. Da L200 Extreme. A caixinha tá deitada. Aqui é só o começo, né? Estruturazinha pra tampa levantar e baixar com a caixa, né? Por trás aqui vai ficar o hidráulico, sistema. Sai botando pra moer aí na solda. Aqui tá a caixa das baterias. O cilindrozinho que vai ser usado, ó. E é o pequeno. Caixinha com o nome já LX. A caixinha já tá em pé. O cilindrozinho já tá apoiado aí, ó. Mais ou menos nesse canto. Pra galera do bar. Aí. O mais conhecido pelo... Galera do bar. Ó o Célio, o rei aí da solda. Competindo com o Lulinha. Cadê o Gordinho da Jogaterica? Se escondendo ali atrás. Tá toda noite aqui ele. Esse cara só trabalha à noite, hein? É que só tem tempo à noite. Ao dia é outro serviço. À noite é mexendo nesse sonzinho. Vamos fazer outro videozinho agora já, ela pintadinha. E funcionando o hidráulico subindo e descendo, hein? O outro vídeo agora que vai sair agora é tudo pintadinho já, tudo montado. Finalizar aqui esse vídeo.